Fala moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso curso de Bootstrap. E a partir da aula de hoje vamos aprender alguns utilitários, algumas classes utilitário do Bootstrap. Começando com as classes, as formatações de bordas. Bora pra aula. Então pessoal, vamos lá. Vamos entender as possibilidades que a gente tem de uma forma geral para trabalhar com bordas aqui no Bootstrap. E o que eu tenho aqui? O que eu já deixei preparado na aula de hoje? Essa página aqui, que resulta esse código aqui, com esses 30 quadrados aqui. Eu coloquei 30 quadrados inicialmente para a gente aqui. Se precisar de mais, a gente coloca. Se não precisar de todos, tudo bem. Mas o mais importante aqui é o seguinte. Eu criei uma classe, tá? Aqui em cima na tagzinha style, tá vendo? Eu chamei essa classe de quadrado. E nela... Eu fiz o seguinte, eu configurei como display inline block para que os quadrados, como a gente está fazendo os quadrados com div, o natural é que o display das divs são blocks. Então, se a gente não colocar o inline block, todas vão ficar uma embaixo da outra. Então, eu quero o inline block justamente para ficar uma do lado da outra e quando chegar lá no final, ele voltar, ele quebrar a página, né? Ficar assim, ó, nesse formato aqui que a gente está vendo, beleza? Coloquei largura e altura com 80 pixels e uma margem de 8 pixels em todas as direções do quadrado. Além disso, eu configurei uma cor de fundo para um cinza bem clarinho aqui e apliquei essa classe em todas as divs, tá vendo? Então, coloquei aqui 30 divs que recebem todas a classe quadrado. Então, resulta exatamente nessa página aqui, e é aqui que a gente vai começar a trabalhar com as bordas. Bom, vamos lá. Primeira coisa, nós precisamos da classe borda. Então, toda vez que eu quiser adicionar borda a um elemento, eu vou colocar a classe border e automaticamente, ó, vou atualizar, tô mexendo com esse primeiro quadradinho aqui, tá vendo? Ele já recebeu a bordinha aqui, ó, tá vendo? Bom, agora existem outras possibilidades do border. Por exemplo, eu posso tirar a borda. Eu posso deixar a classe border e falar, por exemplo, border zero. Eu vou eliminar a borda do elemento que tem. Se tiver algum elemento que tem a borda, o border zero vai eliminar essa borda. Tá vendo? Saiu aqui. Mas... tá, para que, qual que é o sentido de eu colocar border e border zero? Nesse caso aqui, nenhum, beleza? É só a gente não colocar a borda que ele já vai sair sem borda. Mas eu quero colocar o border zero aqui para mostrar para vocês que, por exemplo, eu posso retirar somente uma borda. Se eu deixar o border, vocês viram que ele usa as quatro bordas. Mas, por exemplo, se eu quiser tirar só a borda superior, eu quero que fique em esquerda, direita e embaixo, mas superior não. Então, o que eu vou fazer? Aí eu vou usar o border zero. Só que o border top zero, olha aqui, ó, border top zero, notem aqui, não saiu a bordinha de cima. Tá vendo? Saiu com todas, menos a de cima. E se eu não quiser também a de baixo? Eu quero tirar a de baixo. Beleza. Border bottom zero. Então agora ele vai tirar tanto a de cima quanto a de baixo, tá vendo? Só ficaram as bordas laterais, beleza? Para trabalhar com a espessura, é aqui no border, ó. Ao invés de border, eu posso usar, por exemplo, border, sei lá, 3. Aí a width dele, né, a bordinha, vai ser maior, mas obviamente sem tirar o border, né? Pera aí, border 3, atualiza aqui, ó, a bordinha saiu mais grossa, tá vendo? Só que em cima e embaixo não saiu, por quê? Porque eu tirei aqui, ó, border top 0, border bottom 0, beleza? Então, olha aqui já várias possibilidades da gente trabalhar com borda. E a cor? Como é que a gente trabalha com a cor? Beleza? A cor é o border... border, as cores, primary, secondary, border primary, border secondary, border danger, enfim, olha só, vamos colocar aqui, ó, nesse quadrado aqui, ó, border,
border 5 e border primary. Então, o que que eu estou fazendo? Adicionando todas as bordas, largura 5 e cor da borda primary. Olha só, atualiza. Tá vendo? Esse segundo quadradinho aqui que a gente mexeu agora. Todas as possibilidades que a gente falou. Tá vendo? Esse aqui sai mais espessa do que esse. Porque esse aqui está usando border 3 e esse aqui vai usando border 5. Beleza? Ok. Bom, mas e se eu precisar, nesse caso aqui, ó, a gente está retirando a borda. Beleza? Eu estou retirando a borda de cima e retirando a borda de baixo. Vou retirar só de cima aqui, ó. Só de cima. Mas se eu quiser adicionar somente borda em cima, por exemplo, aí no caso, ao invés de utilizar border, eu vou colocar o border top. Aqui, ó, border top. Deixa eu colocar uma espessura maior também, ó. Uma espessura 5 e border danger, para sair vermelha. Danger. Salva. Atualiza. Então aqui, ó, esse terceiro quadradinho saiu somente com borda em cima. Beleza? E se eu quiser que saia com borda em cima e borda embaixo? Então, nesse momento, a gente tem duas possibilidades, tá? Vocês entenderam que a gente tem duas possibilidades? Eu vou fazer aqui, ó, com a primeira possibilidade, onde eu vou usar border top e border bottom. Beleza? Olha aqui, ó. Vai sair. Meu mouse tá muito ruim, tem que comprar outro. Atualiza. Aqui, ó. Atualiza. Borda em cima e embaixo. Beleza? Notem que eu vou colocar nesse aqui, ó, vai ser a mesma coisa, só que com classes diferentes. Border. Agora eu vou falar, eu quero em cima e embaixo, né? Então border left não. Eu até errei isso aqui numas classes, o pessoal me corrigiu. É, o Bootstrap vai mudando as classes, né? Não é mais left, right, agora é start, end. Então aqui é border, start, 0, que é esquerda, e border, end, 0, que é a direita. Então olha só, duas formas de fazer exatamente a mesma formatação. Só faltou a cor, né? A cor e a espessura. Aqui, ó, border 5 e border danger. Atualiza, salva, atualiza. Aqui, ó, tá vendo? Os dois quadradinhos exatamente com o mesmo estilo visual, tá? Usando classes diferentes. Beleza? As cores, a gente já sabe, né? Nós já vimos a questão de cores. Então não precisa ser border, é o danger, primary, secondary e por aí vai, né? Outra questão são as bordas arredondadas. Quando eu quiser trabalhar com bordas arredondadas, aí nesse caso nós vamos usar o rounded. Então eu tenho aqui, ó, rounded, só rounded. Vocês vão perceber que é bem discreto aqui, ó. Eu vou até colocar borda nele para ver se fica melhor. Aqui, ó, border e border dark. Salvei, atualizei. Aqui, ó, agora dá para ver, tá vendo? Olha só, o rounded adiciona bordas arredondadas. Show de bola? E aí nós temos tanto o rounded quanto rounded 1 e rounded 2, que vão especificar o nível de arredondamento ou o tamanho do arredondamento. Então aqui, ó, é rounded, esse aqui vai ser rounded 1, rounded 2 e rounded 3. Tem rounded 0 também. O rounded 0 é caso você queira excluir por padrão uma borda que já esteja arredondada. Então é bem discreto, mas a gente percebe aqui, ó, que esse aqui é o rounded padrão, rounded 1, rounded 2 e rounded 3, tá? Beleza? Outra questão
em relação ao rounded é o seguinte: rounded, temos opções de arredondamento, que é o seguinte: eu posso informar aonde eu quero aplicar o arredondamento. Então, ó, rounded 3 e rounded start, por exemplo. Aqui, ó, aqui não precisa do rounded. Rounded start substitui o rounded. De colocar um rounded, uma borda aqui também, né? Border dark. Para a gente visualizar, porque senão fica muito difícil da gente ver. Salva. Atualiza. Então não tem que faltou o border. Border. Salva. Atualiza. Ficaram todos os cantos? Beleza. Então a gente tira o rounded 3. Aqui, ó. Rounded 3. Salva. Atualiza. Ah, agora sim. Aqui, ó. Rounded start. Tá vendo? Ele. Deixa eu dar um zoom aqui pra ver. Aqui, ó. Dando um zoom fica melhor pra ver, tá vendo? Ele arredonda só o início aqui, ó, só o lado esquerdo. Da mesma maneira, nós temos o rounded, aqui, ó, copiar, colar nesse outro aqui, rounded end, que vai deixar arredondado somente o lado direito. Beleza? Tem o rounded top, e também já vou fazer nesse aqui, ó, rounded bottom. Rounded bottom. O top, obviamente, vai arredondar a parte de cima aqui, ó. E o rounded bottom, somente a parte de baixo. Aqui tá com zoom, tá, gente? Eu aumentei o zoom aqui para ficar mais fácil a gente visualizar o arredondamento. E pra gente finalizar a questão do arredondamento, nós temos ainda o border. Ó, o border. O rounded. Aqui, ó. Rounded circle, que aí vai deixar ele totalmente redondo. Aqui, ó, rounded circle e rounded pill, que é a pílula, né? Referência à pílula. Vou aumentar a largura dele aqui pra gente ver o que o rounded pill faz. A gente até viu, né? Ele em formato pílula, né? Ele fica oval, tá? Então ele tá com largura 80, esse aqui eu vou colocar 160. Atualiza, tá aqui, ó. Círculo e rounded pill, tá? Formato de pílula. Se colocar esse aqui, ó, com essa largura, o resultado é diferente. Aqui, ó, deixa eu fazer aqui para vocês verem. Melhor. Pera aí. Fazer outro, né? Fazer outro. Vamos copiar. Esse aqui, ó. Copia. Cola. E vamos adicionar o style nele aqui, ó. Style. Vamos ver a diferença. Aqui, ó. Tá vendo? Circle com largura 160. Pio com largura 160. Beleza? Então espero que vocês tenham entendido como que a gente trabalha com bordas aqui em Bootstrap. Não é difícil, não é um bicho de sete cabeças. Aqui estão todas as classes que nós usamos. Show de bola? Ficando por aqui, até a próxima aula. Um forte abraço e tchau, tchau.